Nesse vídeo, eu participei dos jogos da série Round 6 dentro do Minecraft. Basicamente, eu e outros quase 500 jogadores disputamos para ver quem vencia todos os 6 jogos. Vale lembrar que tudo isso foi organizado pelo Pedro DBR e a sua equipe. E eu queria parabenizá-los porque isso ficou simplesmente incrível. É o maior e melhor evento de Minecraft que eu já vi rolando aqui no Brasil. E pra você que é criança e tá assistindo esse vídeo, eu não recomendo que você assista a série original. Ela é muito pesada e não vai ser nada legal, confie em mim. Porém, o vídeo que você vai assistir agora é uma versão 100% livre pra todos os públicos, então pode assistir tranquilo. Agora, depois de tanta enrolação, fiquem com Minecraft Round 6, o filme. Bom dia a todos. Como vocês sabem, este é o evento de Squid Game. Lembrando que as regras são claras e vocês deverão obedecer. Caso não obedeçam, vocês serão punidos. Então, vamos às regras. As noites são muito perigosas, então criem equipes. E lembrando, tomem cuidado. À noite o PvP está liberado. Então, eu espero que todos vocês tenham entendido. O primeiro evento será o Batatinha Frita 1, 2, 3. Eita lasqueira, vai começar. Eu vou ser à frente, por favor. Cadê sua cama? Não tem cama? Você não pode falar no chat, meu amigo. Você tá sem cama? Ai, meu Deus, quem é que tá indo, velho? Cadê a cama? Não acha? Onde é que ele tá? Tô nervoso. Não posso desrespeitar as regras. Vocês, como sabem, bateram um jogador. Então, vocês serão eliminados. Eita lasqueira! Fileira 1 e fileira 2, fazendo uma fila agora, a morreu. Podem ir. Eita lasqueira, vambora, mano. Vou ficar bem tranquilinho aqui, pra não respeitarem uma regra. Começou aqui, véi. Ó, já tô posicionado. Lembrando, vocês levam dano, isso é ruim pra vocês. Temos um jogador aqui da fileira que não foi, é isso? Você, agilize. Agiliza aí, véi, senão você vai morrer. Mátio. Jesus. Olha lá, ó, vou dividir as filinhas. Eita lasqueira, olha que organizaçãozinha bonita, hein, mano. Seria uma pena se alguém desse um tapinha em alguém aí, véi. Mano, não deu tempo. Eu descobri desse evento de última hora, então não deu tempo de eu fazer a minha skinzinha aqui com a roupinha. Mas, olha aí, ó, véi. É carinha de azul. Andando. Eita, mano, começou a se mexer, andem, véi. Com calma. Vambora. Bolinha Zeke observando a fila junto. Calma, calma. Com a bolinha Crash. E o Dream... Calma, vamos devagar, que eu não quero morrer aqui no início, velho. As escadinhas, mano. As escadinhas, velho. Ai, que medo, velho. Tá maluco. Vamos entrar nos portões. Tô andando... Ai, é um case ali, velho. O JV, meu Deus do céu. Tomara que a gente não morra no primeiro minuto. JV, Mooncase, Johan. Vamos torcer pra não morrer aqui agora, velho. Eu não sei se eu me garanto, mano. Tô muito nervoso. Eita, mano. O Orion convidou pra timinho, velho. Eu não vou recusar, porque depois ele pode querer me matar. Eu não sei de nada, né, velho? Não vou arriscar. Meu Deus, a boneca tá ali, velho. Não olha pra mim, mano. Eita lasqueira. Vai dar gente entrando, hein, mano. Ah, o cara tá abrindo aqui do meu lado, velho. Alô, Roxinho, tem algum problema? Você não poderia ficar parado? Continue, dog. Tô paradinho aqui, velho. Ai, meu Deus do céu, que medo. Tá maluco, velho. Eu não vou nem olhar, velho. Em suas posições. Perfeito, pode fechar. Não, não vou olhar. Fechou. Pronto, tô tranquilo, velho. Dog, abrindo a porta, por favor. Ai, meu Deus, chegou a hora. Ai, chegou a hora de entrar, Jesus. Ai, olha só a boneca, mano. Olha só a boneca, velho. Ih, eu vou ficar bem atrás, mano. É igual o veinho aqui, ó. Vou ficar escondido aqui, ó. Perfeito. Mano do céu, olha isso aqui, velho. Tem um contador gigante, mano. Que evento surreal, velho. Ao final deste campo, existe uma árvore seca com uma boneca de costas. A boneca virará para frente e vocês não vão poder se mover. Tô o timer tudo. Funciona da seguinte forma. Vocês terão 2 minutos para atravessar. Quem não conseguir atravessar será eliminado. Nossa, velho. Lembrando que, caso se movam quando a boneca estiver olhando... Acabou. Vocês... Mano, eu não sei se eu fico mais uma atrás. Dica, quando ela olhar, solte o teclado e o mouse, porque se vocês mexerem um pouco do mouse, entendeu? Você eu nem vou morre. Mexer no mouse, velho. Eu nem vou mexer no mouse, velho. Timer iniciado. Tá valendo. Batatinha frita, 1, 2, 3. Eita lasqueira, velho. Ela tá olhando. Ai, meu Deus, eu vou ficar com a mão aqui na cabeça, velho, pra não tocar no mouse. Pode matá-los? Eita lasqueira, os caras já estão morrendo ali, velho. Ai, meu Deus. Vira, boneca, vira! Batatinha frita, 1, 2, 3. Não
morri, né? Não morri, não morri, não morri, não morri. Tô vivo. Continuando. Tô vivo, tô vivo, tô vivo. Batatinha. Dois, três. Ai, eu parei antes, mano. Eu parei muito antes, velho. Não era pra ter parado, não era pra ter parado. Acho que agora vai. Acho que agora vai. Batatinha. Foi, foi. Passei. Acho que pode se mexer aqui, né? Batatinha frita. Por precaução, não. Minuto restante. Não, tá todo mundo se mexendo, ninguém tá sendo eliminado. Jogadores que chegarem na linha vermelha não se mexam. Ah, vice? Viu? Tô certo, mano. Tá maluco, véi. E o Orion disse que eu quase matei eu e ele. Primeira etapa do Batatinha Frita terminada. Todos os jogadores que estão da linha vermelha para trás, do lado da boneca, eu peço que vocês olhem para a direção do início do jogo e fiquem parados. Tô parado, não tô parado. Se mexam, porque a gente vai iniciar agora a segunda rodada. Eita, lasqueira. Oh, não, perfeito. Não me... Oh, tô de boa, hein. Agentes, oh. Por favor. Em posição. Dog, doguinho, doguinho. Achei que você ia me matar, doguinho. Ai, meu Deus do céu, já deu até aquele medo. Galera, se liga. Muitos jogadores para matar, podem ir matando. Olha só o pessoal vindo, mano. Eu vou tentar pegar uma visão aqui. E eu já terminei o jogo, tá? Já tá rolando há muito tempo o jogo. Eu tô esperando aqui para a próxima rodada. E, cara, olha só o tanto de gente vindo. Olha o cara, mano. O roxinho tava empurrando o carinha pra fora ali, véi. Tá maluco? Não faz isso. Que isso, véi? Todos que estão na whitelist fazendo uma fila agora a JVSD. Me falaram que eu tô na whitelist, mano. Me falaram que eu tô, então. Mais eu tô. Algum? Encostem, por favor. Todos encostados. Mais à frente. Agora, se eu não tô aí, ferrou. Leve eles agora para a sala. Ai, meu Deus. Pra onde é que eu vou, véi? Pra onde é que eu vou, mano? Tô nervoso. Tô nervoso. JVSD levando agora os youtubers pra a área do banheiro. Pode ir. Ai, vem, vambora. Ih, ó, Johan. Ai, corre, corre, eu fiquei pra trás. Mano, pra onde é que eu tô indo, velho? Eu não sei pra onde é que eu tô indo, mano. Tô voltando pras camas. Tô voltando pras camas, todo mundo em filinha. Ai, que da hora, velho. Tá maluco, mano, olha isso. Ih, eu tô indo pros quartos. Tô indo pros quartos, mano. Estão todos os youtubers e streamers neste local? Tá maluco, velho. Streamers e youtubers, vocês vão ficar aqui durante a primeira noite para que evitem foco. Eita lasqueira, vamos ficar aqui, velho. Ficar aqui do ladinho do Orion, mano. Cadê o Orion? Quero ficar com o Orion, velho. Falei que eu vou fazer time com ele, eu vou ficar com ele. Ei. E aí, Orion? Tá aberto aqui? Tá fechado, mano. Tá fechado, velho. Vamos só ficar aqui agora. Todos em seus banheiros, por favor. Ih, lasqueira. Ih, lasqueira. Johan em seu banheiro. Geleia em seu banheiro. Pandora em seu banheiro agora. Entrem. Congelei agora, mano. Tô aqui com o Orion e com... Eu não sei, não conheço esse skin, velho. A noite vai se iniciar. Mas, mano... eu queria mostrar a noite pra vocês, mas eu não vou poder ficar vendo a live porque eu tenho que ficar ouvindo os caras. Qualquer momento eles podem aparecer e dar uma ordem. Então, apenas imaginem como que vai ser a noite, mano. Ou vejam lá no canal do Pedro do BR que eu tenho quase certeza que vai sair alguma coisa na visão do líder. Olha só, mano, os youtubers estão desrespeitando, velho. Mandaram ficar no quartinho. Não sai do quarto, galera. Não sai do quarto, mano. Vai pra lá. Vai você pra cá. Vai ficar quietinho aí, velho. Vou mandar uma mensagem pro Orion aqui. Como você está se sentindo? Vamos perguntar se o Orion tá bem, véi. Está preparado para o próximo jogo? Ai, véi. O cara peidou. O cara peidou aqui. Eu senti algo estranho, mas não achei que ele seria capaz. O cara peidou aqui, foi bom, véi. Você viu que ele roubou um objeto? Cenário? Eita, lasqueiro. Olha as denúncias rolando, ó, velho. Será que vai ser útil esse objeto? Eu vi umas teorias que pode roubar, eu não sei. Roubar objeto do cenário? Não sei. Acho melhor trocar de banheiro. Verdade, eu vou trocar de banheiro aqui, mano. Tá maluco. Ih, tá tudo sem objeto, velho. Aqui tá tranquilinho, velho. Ih, vambora, vou ficar aqui, velho. Quietinho. Eita, galera, tá rolando treta aqui na sala dos youtubers, mano. Os caras tão brigando aqui, velho. Que isso? 10. Que isso? 9. Meu Deus, a noite tá acabando. 8. A noite tá acabando. 7. 6. Caramba. 5. 4. A primeira noite 3, vai passar, velho. 2. Ai, meu Deus, eu tô
Todos em suas camas agora. PVP desabilitado. PVP todos desabilitado. Todos em posição. Não pode bater, não pode bater. Agentes. Ai, meu Deus. Entrando agora. Eita lasqueira, olha os agentes entrando, mano. Youtubers, não é pra se matarem na primeira noite. Pandora, volte sua posição. Não matei ninguém, não lutei com ninguém. Ia chamar o jogador Shift Tap à frente, que me mandou o Theo chamando de burro. Ele te chamou de burro? Pode não é só à frente, não. Pode dar ban. Pode dar ban. Elimina. Morreu, já foi. Se ferrou. Todos os youtubers que estiverem nos banheiros, por favor, à frente. À frente? Opa. Opa, vamos sair, vamos sair, vamos sair. Tá na hora de sair, velho. Tá na hora de sair daqui. Faça uma fila aqui. Uma fila, uma fila. Vou ficar na frente da fila, velho. Não, não vou não, não vou não. Vou ficar atrás, tá maluco? Ande, agora. Eu tenho medo de ficar na frente, mano. Vocês sabem. Andando, todos os youtubers. Todos os youtubers andando. Andando, andando, andando. Ele mandou andar, eu vou andar. Andando. Mandou andar, eu vou andar, velho. Podem ir todos para alguma das camas. Ai, tem que ir pra uma cama agora. Agora ferrou. Agora eu não vou achar cama. Ah, tá aqui a minha cama. Aê, lasqueira. Tô na minha caminha, velho. Tava aqui e voltei pra cá. Tá maluco, mano. Que medo, velho. Que eu já estou. Todos os youtubers à frente. Todos os youtubers à frente. Ai, vambora, vambora. Ai, eu não fico parado um minuto nessa bodega, velho. Vambora, vambora. Eu vou ficar bem atrás aqui. Vem aqui, tá bom. Bem atrás. Eu não quero. Não quero. Eu vou ficar bem no meio. Drox, Pandora e Dudes à frente agora. A minha frente, por favor. A sala do youtuber foi pra primeira noite, ninguém se bater e todos ficarem vivos. Se houver mais uma desordem, Drox, Pandora e Drox, os três serão eliminados, entendidos? Eita lasqueira, mano! Entendidos? Viu, velho? Tem que ser certinho, mano. Suas posições. Nossa senhora, os caras são rígidos aqui, mano. Mas nenhum morreu, né? Não. E tinto bem já era, mano. Noah, se eu ver você tentando entrar naquela sala novamente, você morre, entendido? Quem é o Noah, velho? Perfeito, todos voltando às suas camas agora. Podem ir. Voltando, voltando, volta. Voltemos, voltemos. Vambora, minha cama é aqui. Ih, tá bom, mano. Tô aqui, velho. Tô tranquilo. Tô de boa. Fui só pra tomar sermão, mano. Pra tomar sermão coletivo, né? Todos agora, fazendo fila. A JVSD, Miazinha e Mil Grau para pegar um pão. Dando espaço para o primeiro jogador sempre. Se não tiver um espaço para o primeiro jogador, a fila inteira é eliminada. Avisado. Que isso? Eu não vou entrar na fila, então, mano. A fila inteira é eliminada. Espaço para o primeiro jogador. Eu vou ficar fora da fila. Preciso que todos os bolinhas e todos os quadrados observem os lados e a traseira pra não ter jogador pegando dois pães. Ih, eu senti fome agora, mano. Só falou em pão, senti fome, velho. Tá maluco. Caramba, mano. Ai, que medo, velho. Ai, que medo. E olha lá a boneca. Olha lá a boneca, lazarenta. Eita, lasqueira, tá chegando a minha vez, velho. Essas horas de fazer qualquer coisa dá aquele medinho, mano. Dá aquele medinho, velho. É, meus amigos. Olha lá. Ó. Fez coisa de errado, morre. Sigam as regras. Bora, vamos esperar o carinha ali. Saiu, agora vamos. Eita lasqueira. Meu pãozinho, obrigado. Obrigado, agente. Deixa eu voltar pra minha cama, véi. Eu tô com medo. Eu tô com medo, mas nós vemos. Ih, roubaram minha cama. Ih, perdi minha cama. Vou ficar aqui, velho. Eu não vou usar meu pão agora, mano. Vou deixar ele até eu sentir dois pernis e meio. Os youtubers agora não possuem agora, mais invencibilidade. Todas as noites, eles ficarão aqui junto a vocês. Meu Porém, Deus. Se focarem, já sabe o que acontece. Caraca, mano. Boa sorte a todos. A gente vai ficar junto com todo mundo agora. E eu não tenho a skin mais discreta de todas, né? Pode ver que o JV, ele tem uma skin, enfim, camuflada, literalmente. Continue, né? Na fila. A Monkeys, ela tem uma skin ali com uma roupinha e tal, por exemplo. O Orion e essa galera aqui tem uma skin normal de jogador do jogo. O Geleia tem uma skin vermelha amarela, mano. Vai dar muito ruim isso aqui, velho. Eu acho que na segunda noite, ó, acabou. O negócio é fazer time com os youtubers, mano. Vai começar um novo evento, mano. O próximo evento será o evento monstro. E nele teremos um agente que se transformará em um monstro. Um único hit e você é eliminado. Então tomem cuidado e corram. Se escondam, fujam dele. Bom Caramba. Evento a todos. Agora depende um pouco de sorte, mano. Monstro cego, jogadores Perfeito. Cegos, vendados, e nós teremos que sobreviver. Habilitando os nicks de todos os jogadores. Eita, por quê? Todos os triângulos em posição, por favor. Todos os triângulos, eu não sou triângulo, eu sou quadrado. Como que tem triângulo no Minecraft, velho? Eu quero todos fazendo uma fila a JVSD, podem ir. Ai, vambora. Ai, vambora. Ai, vambora, vambora, que chegou a hora, velho. Eu vou na segunda fila, eu sempre fico na primeira, velho. E sei lá, eu tô com medo de... Não, não, acho que eu vou ficar na primeira. Eu não sei, velho. Ai, eu vou ficar aqui. Não, não, não. Ai, meu Deus, eu furei a fila. Eu tava aqui. Desculpa, desculpa. Eu saí, mas eu voltei. Eu saí, mas eu voltei pro meu lugar.
Nossa senhora, vai começar. Vamos então agora levar todos vocês pro parquinho. Ai, conhece o parquinho, Geleia? Olha pra mim. Conhece? Conhece. Sim. Entendi. Ai, véi. Ai, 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 véi. Que nervoso. Morreu levando a fila de Miazinha ao evento. Ai, eu tô na fila que vai começar, véi. Ai, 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 que medo. Ai, que medo, véi. Ai, meu Deus. Tá na hora. Me desejem sorte pra eu sobreviver. Mano, me desejem sorte, véi. Tô seguindo a fila, velho. Tô seguindo a fila. Ai, se alguém entrar no parquinho, já sabe. Não pode entrar. Eliminado. No parquinho. A porta está aberta, então vamos manter a educação e não vamos entrar. Tô seguindo a fila. Ah, é a boneca, velho. A boneca, a boneca, a boneca. Essa boneca vai dar ruim, mano. Essa boneca vai amaldiçoar o jogo todo, velho. Mais rápido, LED. Bem mais rápido. Todos que estão com LED, rápido. Venha até aqui, dê uma volta e volte até a porta. Pô, me passaram aqui, velho. Ai, meu Deus. Que é isso? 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 Eu só tô seguindo. Eu só tô seguindo. Ai, meu Deus. Encosta na parede aqui. Bronx, no meu lugar. Nervoso. Perfeito. E vão se apertando, galera. A gente tem muito jogador. Tem muito. Tem 200, né? 200 pessoas, velho. Vocês estarão cegos, assim como o monstro, e o monstro estará devagar. Então, fujam, se escondam e sobrevivam a este evento. Vambora, mano. Galera é muito lenta, todos podem entrar ao mesmo tempo. Pode ir todos, vai. Vai, pode ir todos. Pode, pode. Vambora então, mano. O povo não faz a fila direito, velho. É pra ir rápido. Tem medo, é. Eita lasqueira, ó o parquinho de diversão, ó. Ih, já tô até com fome aqui, mano. Todos entraram. Coisa bonita. Olha que coisa bonita de se ver. Ai, é o Jorão. Que lindeza. Daqui a pouco as luzes vão se apagar, velho. E aí eu quero ver quem é que vai ser. Quero que todos vocês estejam preparados. Eu tô, mano. Eu tô preparado. Todos vocês estarão ficando cegos em 5, 4, 3, Orion! 2, 1. Acabou. Cegos. Nossa. Ah, mas dá pra enxergar um pouquinho. Nossa, dá pra enxergar um pouquinho, velho. Ah, eu vou morrer, eu vou ficar aqui no canto. O PVP está ligado para você, monstro. Me potrejam! Iniciado. Vocês possuem 2 minutos. Valendo. Começando. 2 minutos. Me potrejam, por favor. JP Forg. Ai, meu Deus. 1 minuto e 30 segundos. 1 minuto e 30. Tá todo mundo aqui, velho. É impossível eu ser acertado, mano. Cara, vai morrer muita gente nesse jogo. Ai, que medo. Ai, que medo. Ele é lento, né? Calma. Ai, meu Deus, eu tô com muito medo, velho. Não tá aqui. Ai, não tá aqui, não tá aqui, não tá aqui. Tá vindo, tá vindo? Não, não tá vindo. 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto, velho. Vou ficar só aqui, mano. Vou ficar aqui, eu acho que aqui é a área da segurança. Mano. Se eu morrer, eu vou ficar muito triste. Por que estão correndo? Por que estão correndo? Por que estão correndo? Ai, para de correr! Para de fazer barulho! Tá maluco! Para... Meu Deus, quanto tempo, quanto tempo, quanto tempo? Ai, meu Deus, eu vou morrer! É tipo um Among Us, velho, Apagou as luzes, Vinte segundos. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não! Ai, eu vou correr. 10, 9. Não, 9. 8. 7. Não, 7. 6. 5. 4. 3. Não. 1. Todos parados agora. Parei. Não se mexam. Parei. JB Forg, à frente, por favor. Eu posso olhar? Pandora, à frente, por favor. Ai, coloque Orion de Spectator. O Orion morreu. Ah, o Orion morreu, mano. JB Forg, o que foi isso? Você tem o seu momento pra falar agora. Você viu ela ou não viu? O quê?
A Pandora? Sim. O único momento que eu vi, tentei clicar, só que ela saiu da minha visão. E tinha muitos jogadores na minha direita, então eu fui pra direita. O que aconteceu ali? Tá rolando interrogatório. PVP, está ativado, Dog? Estou. Perfeito. Eu quero todos fazendo uma fila agora. Vambora, vambora, véi. Cara, infelizmente o Orion, que era a única pessoa que a gente tava conversando aqui, foi de base, mano. Morreu. Que bagunça é essa, véi? É só uma fila, gente. Se ajeita aí, vai, fica reto. Fica reto. Não precisei comer, mano, tá vendo? Viu a vantagem de guardar o pãozinho? Uma hora eu vou precisar dele. E vai ser útil. Mais rápido, gente. Mais rápido. Bem mais rápido. Eu quero mais rápido. Agilidade. Agilidade é a palavra. Bora, véi. Chegou a nossa vez de voltar pro dormitório. Vamos rápido. Vamos rápido. Vamos rápido. Anda, galera. Anda, galera. Corre. Não corre porque senão vai gastar comida, velho. Mas anda. Meu Deus, bagunçou tudo, bagunçou tudo, bagunçou, bagunçou, tá vivo, tamo certo, vambora, vai a casinho, ah, olha os caixões, mano, caraca, velho, tamo voltando, velho, já passamos do segundo jogo, hein, somente 150 jogadores restantes, mano, ih, alguém foi eliminado ali atrás, hein, pode voltar pra cama, vou voltar pra minha cama, voltei pra minha cama, velho, agora não tem mais óleo, mano. Eita, mano. Vamos pegar mais um pouquinho. Eu acho que aqui. Os youtubers deveriam ser espertos e jogarem juntos, né? É, então. É, velho. Eu tô achando que eles têm que se juntar de alguma forma aí. Eu acho que todos vão morrer se eles não ficarem juntos. É. Eu acho que é uma boa os youtubers ficarem juntos. Também mano. Seria legal a galera que assiste eles ajudar eles, né? Eu tô solitário aqui, velho. Ou talvez sim. A galera tem que ajudar. Combinei de fazer um time aqui com o JV, mano. Quando começar a noite, eu vou correndo pra bandeira azul, que é lá, ó, aquela bandeira. E lá eu vou ficar com eles, mano. Vamos ver se eu vou sobreviver, né? Galera, eu acho que vou subir. Não sei se eu posso, mas eu vou subir pra uma cama mais... Noite chegou, Dog. Não vou. Pode começar a explicação. Ai, meu Deus, começou a noite. Boa noite a todos, galera. Como Boa vocês noite. Sabem, as noites são muito perigosas. Principalmente agora. Eu vou comer um pão. Vocês têm... que se defender de uma maneira esperta, pois a fome também é escassa. Lembre, se vocês não sobreviverem a esta noite, não sobreviverão nunca mais. Então, se aliem às pessoas, defendam seus amigos, acabem com seus inimigos. Eu vou correndo pra bandeira azul, véi. Ai, esse cara tá me cuidando aqui, véi. Bom sono a todos. Ai, eu vou correr. Agentes, em posição agora pra sair, 2 minutos de noite. Entendidos? Dois minutos de noite. Ai, meu Deus, eu tô aqui no meio da baderna, velho. Tá maluco, velho. Ai, velho. Eu tô com muito medo. Ai, velho. Eu tô suando, mano. Eu tô suando muito, velho. Se eu morrer aqui, ferrou. Ai, lazarento. Mano, ninguém vai se matar, velho. Cadê o... Eu tô aqui no meio. Ai, velho, eu sou amarelo e vermelho. Eu não devia ter comido, mano. Mas eu vou ter vantagem. Se alguém me bater, eu vou ter vantagem. Perfeito, pode apagar. Vou apagar em 3, 2, 1. Meu Deus. Apagando. A noite começou. Ai. Ai, eu tô nervoso. Eu vou me meter aqui no meio, velho. Olha os caras brigando, mano. Tá maluco, velho. Não me empurra. Meu Deus. Agora que apagaram as luzes, velho. É porque pra mim tava bugado, mano. Não tava apagando. Tava sempre claro. Caramba, mano. Olha lá, mano. Ai, 57 segundos, velho. Tá bom. Valeu a pena ter vindo aqui pra bandeira azul, velho. Valeu a pena ter vindo pra bandeira azul, mano. Tem número de jogadores lá ou não? 45 segundos. Mano, tá maluco, velho. Olha o tanto de eliminações que teve já, velho. Só nessa noite, mano. Mais um, velho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Todos em suas camas agora. O dia chegou. Ai, será que eu posso roubar? Eu vou ficar numa cama aqui. Vou ficar numa cama lá em cima. Todos os agentes entrando. Luzes acesas. Vou ficar aqui, velho. Todos em suas camas. Eu vou ficar aqui, mano. Eu vou ficar aqui. Que é em cima. Dá pra ver tudo daqui, ó. Ah, maluco. Pior que eu gastei comida, velho, pra vir pra cá, mano. Eu roubei a cama de alguém, me desculpa. Bom dia a todos. Bom dia.
O próximo evento será o evento Flor. Este evento funciona da seguinte forma. Eu não conheço. Terá um telão e nesse telão aparecerá frutas. E vocês terão que correr para as frutas que aparecerão abaixo de vocês. Se vocês não estiverem nas frutas corretas, vocês cairão e congelarão. Lembrando, a colisão não estará funcionando neste evento para que possa mais jogadores terem chance de sobreviver. Espero que todos tenham entendido e bom evento a todos. Obrigado, mano. Obrigado. Teremos uma mudança pela quantidade gigante de jogadores. Teremos 6 times. Quantos jogadores temos aqui agora, Dog? 89. Vou chutar 89. 142 jogadores. Meu Deus! Caramba. Menos 11, é isso? Isso. Só morreram 11 na noite. Quantos são os jogadores? Cento e quanto? Deixa eu conferir. 131 jogadores. 131. 131 jogadores. Teremos agora este evento que é o Floor, né? Que é o evento inspirado em Fall Guys. Só que será de times. E esses times vão ter que ter 20 jogadores. Pessoas. Comecem a juntar seus times. Vocês têm um minuto. Eu vou ficar aqui. Podem começar a juntar. Aqui, ó, vocês têm que fazer 6 times de até 20 jogadores. Se tiver mais, o time inteiro morre. Meu Deus, eu tomei muito dano. Cadê o time do... Aqui. Ai, cadê o JP? Ih, lasqueira, eu tentei ficar... Ih, tem muita gente aqui, velho. Ferrou, tem muita gente. Sai daqui, galera, não junta muito, velho. Ai. Um minuto. Já que juntou 3 youtubers, eles vão querer tudo segundos. Pra todo mundo. Pelo menos eu não tenho live, mano, o JV... Vamos fazer assim, 25 jogadores ao máximo. Tá. Pronto. Aqui tem... Temos 1, 2, 3... Ai, meu Deus, vai começar 4, 5, 6, 7, 8 times por enquanto. Estamos meio desproporcional aqui, rapaziada. São apenas 6 times. Tá, vocês têm um minuto. Eu não posso sair daqui, 14 mano. Segundos. Se algum time tiver poucos jogadores, estarão mortos. Simples. Ai, velho. Então, meu time tá menor. Vamos se juntar com outro. Tem quantos aqui, velho? Eu posso fazer parte aqui? Eu não vou fazer parte aqui, velho. Quanto tempo a gente tem, Dog? Mano, tem muita gente aqui, velho. Tem mais de 25, não é possível. Eu não sei contar, mano, mas tem muita gente. Ah, é pior que tá todo mundo indo que já tá vendo, velho. Tá maluco. 20 segundos. Cara, não vai dar de... Eu vou ficar sozinho, eu vou morrer. Eu vou morrer porque não... Ninguém... Ai, velho. Tá tudo errado esse time, mano. Olha o tanto de gente aqui, velho. 5. 4. 3. 2. Acabou-se. Todos parados. A gente vai fazer agora a contagem de cada bolinha. Temos 1, 2, 3, 4, 5 bolinhos. É isso? Eita, então vamos lá. Tá, deu muito ruim. Eu quero que o time que tá centralizado a Moncase faça uma fila agora a Sr. Dog. Ai, eu tô junto aqui, velho. Desculpa. E vamos fazer a contagem. Nossa, tem muito mais. Tem muito mais gente. Se tiver mais de 25 jogadores, todos morrem. Todos morrem. Ah, olha que divertido. Não é possível, mano. Não vamos matar todos os youtubers, velho. Que isso? Vamos começar a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Meu Deus! Que sorte, né, JV? Que sorte, né? Você tá feliz, JV? Caraca, tá mano! Tá feliz? Olha pra frente! 25, exato. Nossa, mano. Mano, 25. Eu tô tremendo, velho. Nossa, vou tem contar muito aqui. Mais ali. Ali tem mais, ali tem mais, ali tem mais. Que bonito. Ali tem mais, velho. Nossa. E vai morrer alguns jogadores aqui, né? Que estão querendo esconder. Opa, Noshi. Vem cá, vem cá. Vem dar um abraço aqui. Vem cá, Panoshi. Vem cá. Chega aqui, Dog. Olhe bem pra ele. Pertinho. Bem perto. Macho. Meu Deus, ele errou a flecha! Ele está fugindo. Muito obrigado. Ele foi eliminado. Continuem na fila. Vamos fazer a contagem. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 jogadores. Acabou, velho. A partir de Noah, vamos fazer um outro time aqui. Aí, eu falei, é só vocês seguirem a regra. Vocês todos voltam de novo. Que isso. Não entendi. Falou que ia eliminar os jogadores que fizesse time errado. Botou maior pressão e aí não vai eliminar ninguém. Ah, tá de brincadeira, né, velho? Não, tô brincando. Tem que dar uma chance pra todo mundo. Eu tô dentro do time, velho. Ai, meu Deus do céu. Quem é o time? Quem é o time? Quem é o time? Quem é o time? Tem que ficar juntinho no bolinho. É pra fazer a fila. Tá, eu vou. Só sei que eu vou. Pedrinho, Zoro, JV, Mooncase e Geleia. Tá. Cadê a Mooncase? Cadê a Mooncase? Cadê? Ali. Aqui. Beleza, mano. Nossa, velho. Que medo. Que medo de... Agora o time inteiro tá sobre nossas responsabilidades, mano. Eu preciso que vocês agora subam do bloco da cor de vocês. Esses 5 jogadores tá. Contra os outros 5 jogadores de cada time vão disputar o floor. Só que, se um time inteiro dos 5, os 5 morrer,
todos os jogadores do azul são eliminados. Mas se esses 5 jogadores aqui sobreviver até o final do Fall Guys, todos os jogadores ficam vivos. Ah, sobrou só um. Os 4 voltam. Entendido? Vocês têm que apenas sobreviver. Ai, para de pressão, véi. Ai, véi, chegou a hora, mano. Mooncase, Geleia, Pedrinho, Zoro, JV. Ai, vambora. Eu não quero correr, mano. Eu não quero correr pra não gastar comida, véi. Não era pra eu estar rindo, né, velho? Pra eu estar nervoso, mano. É que eu tô rindo de nervoso, velho. Vamos, time. Vamos, time. 25 vidas nas mãos de 5 pessoas. Botaram, isso aqui é uma família, não é um time. Ah, não, pera. É um time, não é uma família. Dog, suba agora a plataforma para eles entrarem. Ai, meu Deus. Pode entrar, pode entrar, pode entrar, pode entrar, pode entrar. A colisão está ativada. Eu não vou pular pra lá, velho. Eu não vou arriscar meu primeiro pulo. Um jogador do time verde eliminado. Caramba, mano. O telão está acima da entrada, gente. É quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo? Preciso saber quanto tempo. A gente tem que separar, tem que separar. Eu acho que é mais chances de sobreviver se tiver um em cada time. Tem cor, timer tem cor. Iniciado. Timer iniciado. Tô aqui, tô aqui, tô vivo, tô vivo, tô vivo. Ninguém morreu, ninguém morreu. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. É aqui, mesmo, é aqui mesmo, é aqui mesmo, é aqui mesmo. Ih, tamo vivo. Qual é o próximo? Laranja, laranja. 1 minuto e 20 segundos. Foi por muito pouco. Foi por muito pouco. Calma, qual é o próximo? Qual é o próximo? Banana. Ih, morremos. Morremos, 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 morremos. Morreu todo mundo. Eu consegui. Caraca. Calma, eu sou o último. 56 segundos. Tô vivo, tô vivo, tô vivo. Pera. Só tem eu do meu time. Não, já tá vivo, tá vivo. Ai, meu Deus, tô nervoso. 40 segundos. Tô vivo? Caramba, mano, esse pulos é muito nervo, velho. 40 segundos, 40 segundos. Eu preciso sobreviver. Calma, calma. Onde é que tem laranja? Tô vivo! Ai, eu sobrevivi! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1. Boa, galera! Evento finalizado, plataforma normal, por favor. Nossa, todos senhora! Indo para a ponte, cuidado para não cair. Ai, velho, consegui! Fiquem encostado na parede, ao fundo, por favor. Mano, sobrevivemos. Tivemos, temos roxo, azul e amarelo, é isso? Dois temos times eliminados. Cores. Caraca. Eu vou até comer um negócio que eu tô jogadores nervoso. Do time azul, vem à frente. Ai, não, tem que andar. Tem que andar, tem que... Aqui, Pedrinho. Pedrinho, geleia aqui. Show. Perfeito, JV. Perfeito. Meu Deus. Todo mundo está sendo eliminado. Caramba, velho. É, velho. Fica tranquilo, não vou te matar. Você é uma pessoa que eu quero por perto, Joaninho. Mano, se falou que quem sobreviver, sobrevive. Quem perdeu, perdeu, mano. Acabou, já era. Ninguém mandou morrer. Tem um problema. Nós temos um time. E esse time, em algum momento, vai ter que se separar. E vai ter que rolar algum jogo contra. Eu tô com medo desse jogo contra. Tomara que tenha mais pãozinho, mano, porque senão ferrou, velho. Eu esqueci de comer quando eu tava com a fome certa e agora eu tô com muito mais fome do que o pão regenera. Então eu vou ter que ser esperto depois, véio. Então, boa sorte a todos. As luzes estarão sendo desligadas. Não tem comida. Em poucos segundos. Barreira, família. Eita, barreira. Eu vou me esconder aqui no cantinho de novo, velho. Tá maluco. Mancada. Não deram nem janta pra nós, mano. Gol. Ai, chegou a noite. Dois minutos. A Mooncase tá escrevendo barreira, é bandeira. Tá maluco, velho. Olha os caras tretando, mano. Ai, não empurra. Não empurra. Olha lá, velho. Olha lá, mano. Mais uma noite está se passando aqui em Round 6 do Minecraft.
E será que a gente vai sobreviver, velho? Eu não sei, mano. Só o tempo dirá. O Rosa tá de olho na gente. Eu tô com medo, velho. Eu tô com medo, mano. Olha isso aqui, olha o tanto. Tinha 456 jogadores. Agora já são menos de 100, eu acho. Já pensou se algum time vir pra cima da gente, mano? Ai, que medo, velho. Engraçado seria se isso aqui tudo fosse cama e todo mundo tentasse dormir ao mesmo tempo, né? E acabar a noite. 5, 4, 3, 2, 1. Todos em suas camas agora, PVP desligado. Bora, agentes em posição, luz acesa. Estamos vivos. Todos agora vão fazer uma fila para pegar os seus pães. Graças a Deus, mano, vai ter pãozinho, velho. Posições, véio. Por favor. Tava precisando, mano, tava precisando de comida, velho. Bora, tá na hora de pegar mais um pãozinho, velho. Ali já foi. Bora. Peguei mais pãozinho. Bora voltar pra casa, mano. Vamos voltar pra casa. Não vou correr pra não gastar fome. Que eu não sei qual é o próximo jogo. Eu realmente não sei. Porque os jogos estão um pouco diferentes aqui, né? Então pode ser que seja algo totalmente diferente do que eu tô esperando, mano. Ou não também, né? Eita, mano. Mandaram o povo da Mooncase pra lá, velho. Sou da Mooncase, então eu vou pra frente, mano. O que que estão inventando, mano? Muitas pessoas a mais. Eu vou matar todos. Vou matar todos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ih, pessoas a menos. Talvez esteja certo, mas Dog, todos voltem para suas camas, por favor. Podem voltar. Ah, que isso, só para gastar minha fome? Tá brincando com a minha fome, velho? Tá achando o quê? Que eu sou... Minha barriga é grande. Porque o que vai acontecer agora é o próximo evento, que é o evento sumô. Porém... Nossa. São quantos jogadores, Dog, por favor? 72. 72. Vamos fazer 7 times de 10, 11, 12 jogadores. Podem começar aí a fazer um montinho de times de 10 a 11 jogadores. Vocês têm 2 minutos. Cadê, velho? Cadê meu time? Tô aqui, mano. Tô aqui. É o time do YouTuber. Time do YouTube. Time do YouTube. Tamo aqui. Cadê o JV, velho? Ih, lasqueira. Eu tô com o YouTuber. Tô pendurado. O próximo evento será o evento Sumo, e esses times terão que se empurrar de uma plataforma. O time que ficar lá em cima vence. Time branco pode voltar para suas camas. Eita, o time branco passou para a próxima etapa. Sortudos das vezes. De graça. Sortudinhos, sortudinhos. Caramba. Vamos, acelera. Eu não vou correr, mano, não vou correr, vou gastar comida, velho. Tá maluco? Deixar o povo me empurrar aqui, ó. Gastar comida de graça não rola, velho. No fim, eu fui a estratégia do pão. Acabei dando meu pão pro Pedrinho, mas dá nada, mano. Dá nada. Espero que o Pedrinho consiga utilizar meu pão com sabedoria, mano. Olhando pra frente, Leia, agora. Ai, meu Deus. Eu não vi que ele tava aqui, velho. Meu amigo. Quase que eu fui agora, hein. Podem ir, todos meu andando. Meu Deus. Meu Deus. Fazendo uma fila, a cor de vocês. Que cor que eu sou? Que cor que eu sou? Sou azul. Sou azul. Ué, cadê meu time? Ai, meu Deus. Fica na frente, fica na frente. Vai lá. Vocês ficam na frente, mano. Tenho medo de representar, velho. O azul, roxo, o azul vai jogar contra o laranja. Ah, azul isso. Contra o laranja. Não. Vai ser a primeira rodada. Vamos lá. Não. Lembrem-se do nicks de cada jogador do seu time. Meu time. Porque ai, se um sobreviver, sobrou só pra o speed player e matou todos o azul, só que sobrou só ele, todos os quatro voltam. Pegue o azul e leve até o elevador, por favor. Vamos, azul! Caramba, mano, olha isso aqui, velho. Vocês continuem aqui observando e vendo pessoas caindo do alto. Você vai cair e morrer. Espatifar. Não é no way. Ele vai espatifar, né? Que isso? Não, entendi. Certo. Eu tô com medo, velho. Eu tô com muito medo. Todos fiquem aqui na espera, na estradinha. Não pulem. Agora, antes de começar o evento, eu preciso que vocês pulem e entrem na arena e esperem. Entrando na maior calma. Cuidado para não cair, hein, gente. Resistência, na verdade, por favor. Regeneração ou não? Resistência, por favor. Não toma dano, tem que derrubar mesmo. Começou. Valendo! Não! Eu caí, mano. Eu caí, velho. Eu caí. Por favor, eu preciso que o meu time vença. Geleia, pode entrar novamente? Eu posso entrar novamente? Ok. Por favor, time. Eu fui o primeiro a morrer, mano. Vai, Speed! Derruba o Speed! Derruba o Speed! Não. Caraca! Eu preciso que o meu time vença, mano.
4v3. Azul está na vantagem, por enquanto. Azul está na vantagem? Então tá bom. Então tá bom. Vai, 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 vai. Derruba, derruba. Boa, boa. Não, a Mooncase foi. Não, a Mooncase foi. 3v3. Não, a Mooncase foi. Vai, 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 vai. Speed player não. Quase caindo. Eles estão com muito medo. Muito medo. Tá todo mundo com muito medo, velho. Vamos fazer uma brincadeira aqui. Nossa, o que ele vai inventar? Ah, ele tirou a barra. Vai, Dutz. Vai, Dutz. Vai, Dutz. Olha o medo. Vai, olha Dutz. O medo, laranja. Vai cair. Ele vai cair. Foi. E caiu. Foi. É 3v2. É 3v2. Vamos, azul. A vantagem é grande agora. 3v1. Boa. 3v1. Que coisa bonita de se ver. É isso. É isso. A vantagem é gigantesca. É impossível. O que vai acontecer agora com o laranja agora? É impossível a virada. A virada é impossível. Se esse cara virar... Será o fim de laranja? Se esse cara virar, eu dou 100 reais pra ele, mano. Laranja, e agora? O que você vai fazer, vamos, laranja? Vamos, laranja! Você tá tremendo agora nesse momento. Ele tá tremendo muito, velho. Ele está esfriando. Você está ficando quente. Acabou. Vai estar sentindo frio nesse momento. Porque você tem que decidir. Será que iremos ficar o dia inteiro? Já ou passou não? O dia inteiro. Faz 5 horas que eu tô aqui. Ele não quer desistir de nenhuma forma. Ele não quer cair. Ele tá dando a vida dele. É a vida dele. Plataforma diminuindo. Estão diminuindo a plataforma. A plataforma diminuiu. Azul acaba caramba, de vencer. Caramba, velho. Essa batalha tensa. A noite começou. Começou mais uma noite. 2 minutos. Eu vou lá pro meu canto, mano. Vou lá pro meu canto. Aqui no cantinho escondidinho, velho. Meu Deus, estão lutando aqui embaixo. Estão lutando aqui embaixo. Ah, estão vindo aqui pra cima. Ferrou. Socorro, socorro, me protege. Não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Tô focando em mim, tô focando em mim, tô focando em mim. 1 minuto. Vou sair correndo, vou sair correndo, vou sair correndo, vou sair correndo, vou sair correndo. Meu Deus, tem gente focando em mim, socorro! Ai, caramba! Não, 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 não. 49 segundos. Não, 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 tem um rosa aqui, tem um rosa aqui, lazarentinho. Meu Deus, eu tô aqui no meio, eu tô aqui no meio. 30 segundos, 30 segundos, 30 segundos. Os verdes, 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 verdes estão focando muito. 30 segundos. Calma. Vou correr aqui no meio dos negócios. Correr aqui no meio dos negócios. Corri, corri. 20 segundos. 20 segundos. 20 segundos. 15 segundos. Segundos. Não, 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 não. Que isso, que isso, que isso, que isso. Para, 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 para. Não, parou, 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 parou. Não, não, que isso. Agora não, agora não, agora não, agora não é hora. 5, 4, 3... 2, 1, todas as suas camas agora. Acabou, acabou, acabou. Sobrevivemos, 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 sobrevivemos. Agentes em posição. Ai, meu Deus! Entrando todos em suas camas. A Mooncase foi dia. Eliminada. Nossa, quase. Caramba, mano. Agora a gente tá com muita fome. Temos menos pessoas no time. Somos o time com menos pessoas. Eu vou pedir que vocês façam uma fila agora pra pegar um pão. Ai, obrigado. Nossa, um pão. Um pão, velho. Somente um pão. Eu não vou comer o pão agora, mano. Eu vou ver... Não vai adiantar nada, não vai mudar nada. Absolutamente nada. Eu não vou conseguir regenerar minha fome. 30, 32, 33 jogadores. 33 Caraca. Jogadores. Morreram 400. Caramba, velho. Esse aí eu acho que é o maior evento de Minecraft do Brasil. Agentes em posição atrás e dos lados. Vamos levar eles à sala branca. Gente do céu. Gente do céu. Geleia, você gosta da cor vermelha? Eu gosto. Você tem certeza? Sim, certeza. Absoluto. Ai! Tá bom. Você aí que tá com medo de olhar, vira aqui rapidinho. Isso, pode virar devagar. Vem cá, tô aqui, ó. Outro lado, outro lado. Ai, vai eliminar todo mundo. Todo mundo vai falar que gosta da cor vermelha. Ou acaba o jogo agora. Você gosta de vermelho? Fala que não, por favor. Gosta ou não? Sim ou não? Faça com a cabeça. Você gosta, tá? Você gosta também? De vermelho? Curte vermelho? Você curte vermelho? Todo mundo gosta de vermelho. Gosta de vermelho? Não gosta? Drox, você passou pra próxima etapa. É, leva minha, minhazinha, leve ele pro dormitório, por favor. Pode ir indo.
Caramba, mano, imaginei. Ai, velho. Que arrependimento. Que arrependimento, velho. Vamos começar agora o próximo evento, o da bolinha de gude. Faça seus duos aí. Quem vai ser meu duo? Gamer Black. Vamos, Gamer Black. Eu e Gamer Black. Somente um de nós vai sair vivo daqui. Um de nós vai sair vivo. Apenas um. E é muito improvável que seja eu. Dog, eu quero que você escolha agora. Madeira ou pedra? Madeira. Perfeito. Marrom! Caraca! Parabéns! E leve Ryan e Lucas Nunes agora para o dormitório. O quê? Muito obrigado. Foi isso. Todos agora em posição, fazendo uma fila. Caraca, mano. Eu quero que vocês escolham um dispenser e fiquem. Se vocês abrirem e eu ver algo diferente, vocês morrem. O Du, pode ir entrando, vai lá. Gamer Black. Tá, olha só, esse próximo minigame vai ser bem confuso, até porque o próprio líder não explicou muito bem como ele funcionava. Mas eu vou tentar explicar aqui e você assiste porque vai valer a pena. Basicamente, eu e meu oponente vamos ganhar 10 bolinhas de cada, um papel escrito ímpar e par. Em algum momento, eu vou ter que jogar algumas bolinhas e o oponente vai ter que adivinhar se elas são ímpar ou par. O oposto também vai acontecer. Quem acertar a cada rodada, fica com as bolinhas do outro. O jogo só termina quando um dos lados ganhar todas as bolinhas do outro. Espero que vocês tenham entendido e agora assiste aí, porque mesmo confuso, tá muito da hora. Vamos, Black. Meu Deus, Black, não se perde de mim. Aqui, aqui. Não abre, não abre, não abre, não abre. Não abre, Black. Não abre. Não pode abrir, Black. Se abrir, nós dois, ó. Acabou-se. Geleia contra Gamer Black. Caramba. Vocês estão em posição? Fiquem do lado ali do dispenser, por favor. Um de cada lado. Peguem suas bolinhas e seus papéis. Peguei 10 bolinhas e meus papéis, mano. Ai, meu Deus. Perfeito. Ímpar e par. Vamos começar por geleia, quantidade de bolinha, jogue a mim, Gamer Black, ao mesmo tempo, o papel. Vou jogar papel. 4. Ímpar ou par, Gamer Black. Geleia, as bolinhas. 3, 2, 1, já. Joguei 4, mano. As não. Bolinhas não. Quantos que você jogou, Gamer Black? 2, né? É ele que joga a bolinha, você joga ímpar ou par. Volte tudo. Oh, meu Deus. Tá com 10, geleia. Tá com 10, Gamer Black. Começando novamente, agora por Gamer Black vai jogar as bolinhas, você joga o papel. Valendo. Ah. Ímpar. Meu Deus. Geleia. Venceu. Ímpar 3. Boa. A próxima jogada agora é de geleia, de bolinhas e Gamer Black escolher o papel. 1, 2, 3 e... Ele vai escolher par, mano. Já. Ele vai escolher par, véi. Eu joguei 5. Geleia perdeu. Não. Ímpar 5. Pegue. Não. Próxima é Gamer Black, bolinhas, geleia, papel. Ele vai jogar ímpar. 5. Já foi, perfeito. Geleia, venceu. Boa. Pegue. Ai, tá maluco, velho. Próxima rodada, geleia, pode jogar, ímpar. Bolinha. Ímpar, ímpar, ímpar. Gamer Black. Ímpar. Ai, meu Deus. Geleia, Gamer Black, por favor, jogue 3 bolinhas. Eu ganhei? Pegue, geleia. O papel não, drope o papel novamente, por favor, que o papel é dele. Pega o papel. Tô com 14. Próxima, né? Jogada. Bolinhas agora de Gamer Black. Geleia, papel. 3, 2, 1. Vai. Ele jogou 2. Geleia, preciso de 2 bolinhas sua, por favor. Ai, velho. Pode ir. 3, 2, 1. Já. Pera, eu jogo o quê? Ímpar. 3. Acertou. Ai. Caramba, eu vou perder, mano. Eu não posso perder, velho. Vou jogar 6, mano. Já. Nossa, eu joguei 6, velho. Arrisquei. Gamer Black, preciso que você jogue 6 bolinhas agora. Você tem 6 bolinhas. Boa, caramba! São todas as suas? Não, não são. Perfeito. Geleia, tome. Tome. Eu não sei se eu podia mandar mensagem, mas só... 2 minutos, 3, 2, 1, próxima jogada. Eu vou ter que jogar ímpar, velho. Eu joguei ímpar, eu só tenho papel ímpar. Eu ganhei! Ele jogou uma, eu ganhei! Mas eu só tenho um papel. Pegue. Agora eu só posso ganhar. Ele só tem ímpar. Tem alguma? Tem alguma bolinha? Perfeito, vamos continuar o jogo. 3, 2, 1, vai. Bolinha de geleia. Ah, ele viu. Papel de Gamer Black. Ele viu, ele viu, ele viu, ele viu. Joguei mal. Gamer Black. Joguei mal. Venceu, ímpar. Próxima rodada agora é de bolinha de Gamer Black e geleia papel. 3, 2, 1, já. E o tempo passando, 1 minuto 16. Ele só vai ficar jogando uma. Ai, meu Deus. Você jogou ímpar, Gamer Black jogou 2 bolinhas. Você vence. Hã? Próxima rodada começando. 3, 2, acabou? Música parando, Dog, agora. Como assim? O que aconteceu, velho? Gamer Black, você está zerado? É isso mesmo? Davi, Macho. Mano, esse jogo foi muito...
muito confuso. Geleia, fique ao lado agora de Crash, na porta de entrada, por favor, pode ir. Gente, eu tô me sentindo mal, porque eu não conseguia me comunicar, eu só joguei o que eu pude. Enfim, a gente tá no último jogo. Galera, eu acho que agora vai ter uma próxima noite e agora eu tô totalmente sozinho. Então, se realmente ter mais uma noite, eu tô fora, certeza, velho. Eu vou até tentar me esconder aqui num canto, mas não vai ter jeito. Se tiver mais noite, ferrou pro Geleão, mano. Pão, velho. Pão. Eu preciso de pão. Não teremos noite por causa do atraso desse minigame. Ai, graças a Deus. Talvez se eu tiver um pouco com voz de cansado, gente, é porque eu realmente tô cansado. Eu tô há 7 horas aqui nesse jogo já. 7 horas, mano. Caraca, velho. Eu vou comer meu pãozinho aqui, que eu já vou regenerar um pouquinho. Não, acho que tem que estar com a vida cheia mesmo pra regenerar, velho. Ai. Ah, não, regenerou um pinguinho. Ah, eles estão dando mais de um pão, velho. Nossa. Eu quero mais pãozinho. Dog, leve agora pro próximo evento. Ah, velho, tem uns que ganharam 2 pão, eu não ganhei, eu ganhei só 1, mano. For de luta, agora ferrou. Nossa, olha esse lugar, velho. Que magnífico. O evento será esse, vocês escolherão um número, e assim que todos escolherem, nós vamos iniciar. Ai, meu Deus. Cada um vai escolher um número, quando eu falar já, vocês podem ir. 3, 2, 1, já. Ih, eu quero ser o último! Eu sou o último! Não fui o último, não fui o último. Mas tô em 17, tô em 16. Tô bem, tô bem. Se for exatamente o que eu tô esperando, entendi. Eu tô bem. Bom, Pedrinho, fique certo. Todos, por favor, certinho. Ai, meu Deus. O número 1 vai iniciar o evento a partir até o último jogador, que é o número, mano, 18. Entendidos? Tá ganho isso aqui, mano. Tá ganho, velho. Pode começar. 5 minutos. Ai. Ô, louco. Lupões já avançou. Lembrando que o 2 tem que ir em sequência. E o 3 e vai indo. Seguindo. 2. Ué. O Johan foi eliminado, velho. Eu só vou seguir, mano. Eu só vou seguir, velho. Número 15. Número 14. Bora. Vamos. Tenho 12. Tenho 12. Tenho 12. Tenho 12. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Vamos. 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 Passamos, velho. Sensacional, Lufões. Um grande gênio. Um gênio. Um gênio. Um gênio, realmente. Um gênio. Ele foi um gênio, mano. Um dos mais geniosos que eu já vi dentro deste evento. Parabéns, Lufões. Você. O número 1, pela primeira vez na história, consegue passar como número 1. Vocês agora são os finalistas de Round 6 Squid Game. Gente, eu tô combinando de time com o N1 Red. Eu não sei se vai poder time, se ele vai me trair e tal. Mas vamos ver, velho. Eu não sei como é que vai progredir agora. Eu espero que não tenha PVP, mas... Enfim, qualquer coisa, eu tenho que encontrá-lo na porta. Eu vou sentar aqui do lado do meu amiguinho. Esse cara é meu amiguinho. Agentes podem ficar no criativo e podem dropar a comida que estes jogadores quiserem. Eu vou pedir um ensopado de coelho, mano. Pera, pode ser maçã... Geleia? Ensopado de coelho. Eu tô confiando que eles vão limpar os efeitos. Agora, se não limparem, aí ferrou. Eu pedi ensopado de coelho porque eu acho que ele tem uma saturação boa, mano. Ele recupera 6 pontinhos de vida, de fome, no caso. Posso apagar a luz? Pode. Luzes apagadas, perfeito, mano. Luz apagada, vocês têm 2 minutos. Calma, calma. PVP ligado. PVP ligado. Ai, meu Deus. Se esse cara me bater, eu vou ficar muito triste, velho. Mais uma noite se passando. 1 minuto e 40. Ninguém começou a se atacar ainda. Estão lutando, estão lutando. Atacaram o Pimpolho, viu? Valeu a pena ter esperado. Não, eles estão correndo pra cá, eles estão correndo pra cá. Corre pra cá, corre pra cá, corre pra cá, corre pra cá. Calma, eu quero só ficar vivo. Eu só quero ficar vivo, eu não quero matar ninguém. Eu não quero nada. Eu quero vencer na estratégia do próximo jogo. Eu tô com muito medo dessa noite. Pimpolho tá sozinho. A gente tá num lugar que se alguém pegar a gente, ferrou. 45 segundos, a gente tá num lugar muito bem escondido. Se alguém pegar a gente aqui, ferrou. Não, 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 não. Calma, calma, calma.
32 segundos. Cadê o Pimpolho? Cadê o Pimpolho? Calma, cadê meu time? Cadê meu time? Cadê meu time? 5, 4, 3, 2, 1. Agentes em posição. Entrando. Acabou. Eliminamos um. Ok. Todos os jogadores à frente fazendo uma fila, por favor. Caraca, mano. Essa noite foi maluca, velho. Geleia, um pão pra você. Fim da fila. Fim da fila. Vocês estarão no mesmo local da batatinha frita 1, 2, 3. E lá terá um símbolo desenhado ao chão. Vocês estarão dentro desse símbolo. E quem ser empurrado pra fora irá ser eliminado. Cara, eu combinei de time com esse cara aqui na minha frente. Porém, é muito difícil fazer um time num jogo que não é de time, sabe? Então eu tô pensando muito bem nas minhas atitudes. Porque se sobrar eu e ele, a gente vai ter que lutar. Mas, vamos ver o que acontece. E quem vencer é o melhor. Todos entrando. Meu Deus, começou a chover. Caraca. O último jogador a ficar dentro desta área vence. Saiu um bloco pra fora, você será eliminado. Iniciando em 5. Meu Deus. 4. 3. 2. 1. Iniciado. Vamos, Crone. Sai, Crone. Pra fora. Dá resistência para os jogadores, por favor. Eles estão com saturação. Caraca. Porém, caraca, vamos. Pode matar do Fões. Meu Deus, velho. Cara, isso aqui vai ser muito tenso. Tô me focando. Calma. Não posso ir agora. Não posso ir agora. Voltei pro game. Calma, me ajuda, Nenhum Red. Calma, eu só tenho que aguentar porque eles vão inventar alguma coisa, velho. Eles vão inventar alguma coisa. 5 jogadores. Geleia, Bruxel, Enyo Ready, Chronic e Milena. Um irá vencer. Eles vão ter que inventar alguma coisa, porque vai ficar infinito isso aqui. Meu braço já tá doendo. Calma, tô me focando. Calma. Vou vir aqui pro meio pra gerar bagunça. Sai, Milena. Lembrando que é apenas um jogador. Não adianta fazer time. É apenas um. Nossa, eu quase fui. Não! Geleia pra fora. Inacreditável, velho. Eu não consigo crer que eu fui eliminado em quinta colocação, mano. Caramba, velho. Depois de 7 horas jogando, eu perdi, mano. Realmente, não foi dessa vez, velho. Mas, olha só, ainda tem pessoas pra vencerem, então vamos aguardar aqui. Tirando todos os efeitos dos 4 jogadores, quem morrer, morreu. Caramba, mano, eu queria ter sobrevivido até essa hora, velho. Eu tinha carne, velho, eu poderia ter sobrevivido. Cronid foi eliminado. Eu tô torcendo pro número 1 Red, mano. Acabou pro Bruxel. Cronid. Milena, no meio, N1... Eliminado, macho. Milena foi a vencedora do campeonato. A Milena me eliminou, cara. Palmas pra ela.